Marita! Amor, olha isso! Gente, a casa tá pronta aqui, né? Vamos à apresentação do projeto final. Ah, é? Agora vocês vão conseguir entrar na casa antes de investir em qualquer mobiliário. Agora, depois de toda aquela discussão de anteprojeto, aquele alinhamento de layout, distribuição de mobiliário. Nossa, apaixonante. Aqui você colocou um espelho? Sim, aí a gente tem essa volumetria, né? E nós vamos fazer aquele anteparo ali no hall de entrada com aquele mobiliário. E aí eu aproveitei esse fundo para subir um espelho abraçando a arquitetura, tá? Então, assim, a gente valoriza esse pé direito duplo, conversa com a arquitetura da casa, né? E traz essa amplitude, traz esse jardim para dentro de casa. Então você pode ver que aqui do jantar você está refletindo a natureza lá de fora. Mas esse buffet já tem as gavetas com faqueiro, com tudo. Sim, já. Então Ele aquela já. ideia nossa de colocar por trás faqueiros, etc e tal, não tem mais necessidade. Eu acho que a gente pode fazer aparelho de jantar, É. faqueiro, setorizar aqui no jantar e de lá a gente continua com aquela ideia cantinho de bar, Ah, sim. adega e o apoio. É até interessante ter um pouco de bar mesmo, né? Que a gente tem uns beer night lá pra fazer. Aqui a gente tem essa linguagem também que ficou bem legal com a obra de arte. Aqui em cima a gente colocou uma obra de arte. Aqui a gente usou aquele sofá curvo. É uma sala que vai ter bastante, né, posição para sentar, para receber. Ficou bem ampla, né? Que a gente está trabalhando um sofá grande, Lindo, gente, fica o muro de perfeito. pedra, Um muro de pedra, a pele de Maravilhoso. vidro. Isso. Lindo. Pode passar, por favor. Essa Essa é a visão da piscina. mesa de jantar. Isso. Essa piscina também ficou maravilhosa, né? É. O mobiliário da varanda, da Zen Lazer, que vocês já fecharam. Já. Aí o estúdio, vamos passando o Olha que estúdio, lindo. né, com todo o paisagismo. A gente trouxe esse lounge aqui justamente para você receber e fazer negócios e conversar, interagir. Um ambiente assim mais descontraído, né? De frente para Maravilhoso. sua mesa. Sarita, aqui, por exemplo, a gente ainda não comprou esses móveis. Sim. Na hora que eu vejo, fiquei apaixonada. Esses móveis a gente ainda não comprou. Existe, assim, uma coisa da gente trocar, substituir? Sim. Como é que funciona? Né, Porque assim, a Lia? gente olha, já fiquei apaixonada, né? Já quero Sim. essa. O executivo, né? Porque esse é o projeto final e a gente vai detalhar o executivo com todo o mobiliário especificado e onde vocês vão encontrar. Porém, eu já incluí aquelas horas para que eu possa acompanhar vocês na loja para a gente escolher juntos e bater o martelo. Então, não é uma coisa engessada. Então, se você gostar de uma outra poltrona e ela se adequar à medida e a essa proposta de lounge com essas costas, né? Porque ali tem todo um design, uma beleza nas costas da poltrona, ela é giratória. Então, hoje nós temos uma grande diversidade. O meu papel é te falar, Lelinha, Guilherme, esse é o mobiliário que eu especifiquei, Tá. mas nada impede da gente se adequar conforme a gente for visitando as lojas. Sarita, e essa mesa transparente? Essa mesa, Lelinha, é aquela mesa que eu te mostrei, que é uma mesa que traz toda uma fluidez no ambiente, né? E aí a gente trouxe essa mesa de trabalho de frente para esse lounge para você trabalhar de uma forma bem, informal. Agora sim, chegou no meu lugar. Ah, gente, Sarita, ficou lindo. Geralmente a sala da mulher e a varanda do gourmet é do homem, né? Que Acho coisa, que eu vou né? morar aí. Ó, Gostou? Gostei. Você lembrou da minha adegazinha por dentro lá? Lembrei. Já coloquei no projeto já.
A obra de arte, as cadeiras, o carrinho bar. É possível vocês visualizarem melhor aquela ideia que eu tive de tirar o cooktop, né, com a coifa e trazer para junto da churrasqueira. Ah, como e a gente ficou com toda essa bancada aqui de ilha livre. Eu adorei essa bancada livre, limpa. Aqui a gente fez esse revestimento de madeira de propósito para fazer essa linguagem assim, de valorizar a arquitetura e ao mesmo tempo trazer uma estética. Então ali você não vê a porta do vestiário e ela virou um painel, mas você acessa o vestiário por esse painel. E vamos ver o vestiário? Ô louco, isso aí não é um vestiário, isso é um super lavabo. É um vestiário para receber, com luxo. Gente, que coisa linda, Sarita! Bom, aqui a gente projetou uma bancada estilo um coxo mesmo, de fora a fora, tá? Aqui nós temos duas prateleiras, bandejas mesmo, removíveis. Então, assim, você pode direcionar ela para a direita, para a esquerda, tá? E é um apoio para a gente colocar decoração, colocar sabonete, colocar toalhinha, né? Eu gosto muito de usar cesto, banco, esse cesto para organizar papel higiênico, toalhinha de mão. E aí a gente realçou mesmo a pedra natural e nós trouxemos um espelho quadrado justamente para valorizar a beleza da pedra natural, mostrar mais a pedra. É muito importante o acompanhamento da obra. Conforme o tempo vai passando, isso aqui vai subindo e sempre precisamos de alguns checkpoints. Cada profissional na sua área e cada fornecedor conferindo o seu produto, as suas futuras instalações. E hoje nós vamos estar com a Pormad, onde nós vamos revisar e repassar todas as portas que irão para a fábrica produzir. E lá na frente vocês vão ver a instalação. Lelinha e Guilherme estiveram com vocês. Deu certo o alinhamento do projeto com a vontade deles? Sim, André, eles escolheram, já foram até a loja. Deu tudo certinho conforme o seu projeto. Ai, que bom. E nesse momento, então, eu gostaria de repassar com vocês para alinhar, para ver se tem alguma interferência. Verificar a espessura de vão, de batente, né? Espessura da largura, altura do vão, perfeito. Né? Isso. E outra, né? Por ser uma porta pronta, que vem aqui e já instala, não precisa de pintura na obra, não precisa daquela mão de obra quebra-quebra, é muito importante essa conferência. A gente fala que o nosso produto é o primeiro móvel da casa, né? Ah, perfeito! Com certeza! Vamos lá, então. Vamos lá? Então vamos iniciar aqui pela lavanderia, né? É muito importante a gente observar o vão, né? Perfeito. Essa daqui, por exemplo, já consegue tirar a medida para a fábrica? Conseguimos tirar já, porque ela está rebocada, né? A gente vai considerar 1,5 de cada lado de revestimento. É, ó. Perfeito. Nós temos uma parede aqui de 28 centímetros para batente. Batente de 28. Muito importante essa pré-definição, onde vai ter revestimento ou não. Porque aquele batente que tem na casa, ou ele aumenta, ou ele diminui. Então, nesse ponto, eles já conseguem fazer o trabalho deles. Só que também, sempre alinhando com o engenheiro responsável da obra. E também, aproveitando que nós estamos aqui, eu queria passar para o Guilherme, para a Lelinha, que essa porta é muito importante, o produto de PVC. Sim, porque é uma área molhada, né, André? Isso. Uma área úmida. Nós temos essa diferenciação.
Áreas molhadas, vamos trabalhar com material mais duradouro e resistente. Áreas íntimas, aquelas portas de madeira, clássicas, gostosas, mas nós vamos pintá-las. Nós vamos deixar elas brancas. E aqui eu consigo deixar o PVC branco também? Sim, sim. Nós temos toda a linha, né? Com batente e a folha da porta já em PVC também. E nas outras, nós vamos continuar trabalhando com o batente em PVC também, para ter a durabilidade. Mas aí nós trabalhamos com portas de madeira já laqueadas brancas. Elas já vêm prontinhas. Excelente. Esse aqui é o início das portas. Aqui a gente padronizou todas as portas, aquele batente de PVC e a porta em madeira. Sim. Aqui, nós já vamos conseguir tirar as medidas para a produção? Conseguimos. Aqui o vão percebe que está requadrado já, né? Perfeito. E é bem importante, interessante deixar essa espaleta, essa boneca, né? Para dar um acabamento da guarnição, para você ter um alinhamento. Então isso é bem, bem bacana. Legal. Aqui, essa parte, a gente consegue também ajustar na obra, vocês estavam comentando? É, o nosso batente, André, o interessante dele, né, que é a tecnologia mesmo, que ele tem um ajuste. Então, mesmo que ainda não está totalmente rebocado, não está totalmente finalizado, a gente já consegue pedir, porque ele tem um ajuste dos dois lados. Ótimo. É legal, então, casar isso daqui na obra, porque aí nós vamos ter a questão da guarnição, e já vai descendo todo o rodapé no mesmo produto. Também. Nós já conseguimos medir tudo aqui para já liberar para a fábrica. O bacana do nosso rodapé é que ele é a mesma espessura da guarnição, então fica no mesmo alinhamento da guarnição, fica bem bacana. Esse é o objetivo. O objetivo da guarnição, tornando o rodapé, aflorando a madeira do chão. Um material compondo com o outro, vai ficar perfeito. Então hoje nós estivemos aqui na obra da Lelinha e do Guilherme e como é perfeita, né? Uma obra bem planejada, eles seguiram certinho o nosso roteiro, o nosso projeto de vãos. Então todos os vãos já estão bem preparados e agora chegou a nossa hora de mandar para a fábrica para produzir e depois essas portas serão entregues e aí faremos toda a nossa parte de instalação. Gente, ficou fantástica! Já estou ansiosa para ver o finalzinho dessa obra. Toda visita na obra é muito interessante. Nós que estamos aí fazendo esses checkpoints, cada profissional na sua área, a gente vai vendo a evolução, vai vendo esse contexto, é muito gratificante. É gratificante ver essa mão de obra tão dedicada, nos mínimos detalhes, e como o Aliege falou, olha, passa o projeto, eles vão lá e fazem de tudo para fazer o melhor. E agora, com a Pormádio, eu fiquei mais tranquilo. Grande parte das portas já estão definidas. Agora, só uns pormenores para ajustar, que logo a gente vem com a Dona Sarita, vem com o marceneiro, vem com o serralheiro. E depois do serralheiro, então, finalizar todos esses fechamentos. E vamos conferindo. A obra é isso. Agora, suíte do casal. Gente, ficou linda! Amei! Eu conheço esse tapete. Exatamente. Gente, é mesmo! Eu não tinha visto. Lembra que... Porque vocês têm muitos tapetes lindos, maravilhosos, persas. E a gente mediu os tapetes e distribuiu eles em alguns ambientes. Ai, que legal, Sarita, amei. Essa cama é a nossa. A cama é de vocês. Aí eu adicionei uma cabeceira estofada. Amei. Dois criados em laca verde. Adorei também. Bom, eu amei, a pedra é linda. Mas o Guilherme também tá na dúvida de pôr pedra no quarto. É, eu acho um pouco aconchegante, mas vamos pensar. Vamos pensar. É justamente por isso que vale o projeto.
Né? Porque o projeto, você tá vendo... Exatamente, sempre e você é isso, vai, né, digerir e se convencer. E decidir antes de ficar pronto. É, um bom projeto de interiores, eu falo que ele evita gastos desnecessários. Exatamente. Né? E ele te dá essa segurança. Não, realmente é isso que eu quero. Que legal. O Criado Verde, é isso que eu quero. Se eu não tivesse visto, talvez eu tivesse dúvida, mas eu olhando aqui, maravilhoso. E do outro lado, nossa, olha que lindo. Uma poltrona de design com cabideiro, que uma escultura praticamente. Maravilhoso. Muito legal. Sarita. Nossa, nunca vi um quarto com tanta janela. Não, é, e vocês notaram que tem uma sobreposição de tapetes? Ai, é verdade. Ah, aqui tem um tapete nosso também. Sim. O outro é o azul? Sim. Sim. Agora aquele azul. Sim, é o azul com aquele que tem o bordô. Guilherme, no seu escritório, de frente aí pro paisagismo, bem objetivo, com o armário que você pediu para guardar as suas coisas, bem minimalista. Espetacular, minha cara. Gostou? Limpinho. Uma obra de arte. Iluminação natural. Espetacular. Projeto final apresentado. Agora eu vou mandar para vocês um projeto executivo de todos os ambientes. Eu vou mostrar aqui para vocês rapidamente o que vocês vão receber. Então aqui você tem o quarto do casal, planta baixa, especificado tudo, tudo linha a linha do que eu especifiquei. Closet, banheiro do casal, pode passar por favor. Aqui, ó, as vistas. Então, para não ter dúvida, medida, obviamente todas as medidas devem ser conferidas na obra, né? Porque pode ter mínima alteração, mas a nível de interiores, a nível de mobiliário, tudo especificado. Que legal, Sarita. Parabéns, viu, querida? Obrigada. Não só pelo seu bom gosto, pelo seu talento, pela pessoa que você é, que atende a gente, né, amor? Toda hora, o dia inteiro, toda hora. Sarita, Sarita, Sarita. Mas pela sua organização. Tô encantada com isso que você entrega. É, a gente tenta fazer, assim, o mais detalhado possível pro cliente não ficar perdido, né? E realmente valer a pena, porque um projeto, ele precisa dar esse respaldo para o cliente, para não ter dúvidas, né? Obviamente a gente está aqui para sanar as dúvidas, mas um bom projeto evita, né? Muito problema, né? Um bom projeto. Maravilhoso, parabéns, Sarita. Realmente a gente sai daqui mais uma vez contente, né? Parabéns mesmo. Nós que agradecemos a oportunidade e confiança, né, no nosso trabalho. Sarita Ávila, a nossa designer de interiores, escolhida pelo talento e pela pessoa dela. Eu conheço a Sarita há muito tempo, a gente já gravou juntas, já fiz casacor com ela, já fiz outras coisas. E é uma menina maravilhosa, junto ao talento dela, porque a gente nesse momento, a gente não pode ir só na questão de se dar bem, né, com a pessoa, a gente se dá muito bem, eu gosto muito dela, mas a gente precisava de uma profissional ímpar, digamos assim, que tivesse aí uma condição de trazer um projeto à altura de tudo que a gente sonha e espera. E a Sarita é essa pessoa. Então é uma delícia, porque quando você tem uma profissional maravilhosa e ao mesmo tempo uma pessoa queridíssima, gente, eu vejo que assim, ela trabalha, ela se dedica, ela corre, ela nos responde rapidamente, ela socorre, acorde, Sarita, socorro, preciso disso, preciso daquilo. Gente, sem palavras para dizer o que a Sarita tem sido para a gente nesse projeto. E a parte de interiores entra muito dentro da vida da gente, né? Eu toda hora chego para a Sarita e falo, Sarita, minha vida é assim, minha vida é assado. Põe esse cooktop, eu ponho aquele. Sarita, eu cozinho assim, eu não cozinho. A lavanderia, eu tenho roupa, não tenho roupa. Meu closet, que tamanho que é? Ele entrou dentro da minha casa.
Então, assim, é um relacionamento muito íntimo, muito próximo. E ter essa pessoa tão gostosa, uma pessoa fácil, uma pessoa que vai de encontro aos nossos desejos e ao nosso bolso também. Porque sonhar é maravilhoso, mas os sonhos custam. E tem muitos momentos que, né, o Guilherme, mesmo eu, a gente fala, Sarita, não dá, a gente não tem grana para tudo isso, o que que dá para fazer? E ela sempre traz uma solução. Gente, sempre. E isso é muito importante, isso faz muita diferença, porque quando a gente está construindo, haja money, né? E então a gente tem alguém que ajude a fazer boas escolhas, escolhas assertivas, dentro do orçamento da gente, é bom demais. Eu realmente já sabia quem a Sarita era. Quer dizer, eu achava que eu sabia. Hoje eu sei. Profissional maravilhosa e pessoa excepcional.